temos um inimigo. Tô vendo um inimigo ali. Drone no ar. Posição inimiga ali. Inimigo identificado por ali. Temos um inimigo. Eu já vi trabalhos inúteis antes, mas esse aqui... E daí? A gente recebe do mesmo jeito. Inimigo avistado. Nada a reportar aqui. Nada na minha área. Se tiver algum ghost mesmo, deve estar longe. Entrando em posição. Vambora. Nada além do escuro. Não, pera. Tudo tranquilo aqui também. Atirador marcado. Marcando o infiltrador. Nem entendo como o Skell é tão rico assim. Puta merda, essa foi boa! Oi. Identificado por eu ali. Não vou te machucar. Por acaso, sabe onde eu posso encontrar o Jace Skell? É só isso que eu sei. Obrigado. Até mais.
Eu recomendo limitar a sua locomoção na área. Não é seguro com essas manifestações. Eu ouvi falar disso. É como se todo mundo tivesse enlouquecido. Todo mundo viu esse disparo. Marcando um sniper. Vai rápido. Temos um inimigo. Vi um corredor. A SWAT já cuidou de uns parecidos. Esse morreu bem morrido. Merda, ele saiu de nós. Vamos ali!
por favor. Vá embora. Cadê o Jace Skell? O Fox pediu pra eu vir ajudar. Ele tá em casa? Eu não sei. Ele costuma trabalhar no escritório do porão. Tem uma entrada pelo túnel. O Dr. Fox tá bem? E a Harmony? Eles estão bem. Obrigado por ajudar. É tudo que eu sei.